aqui na TV? Fala, Vanessa. É isso mesmo. Eu posso estar apresentando a sua empresa, destacando seus produtos aqui na TV. Escolha um de nossos modelos para representar a sua empresa. E lembre-se, show do carro é show de prêmios. É show do Gal, é show de prêmios. O grande prêmio de hoje você vai estar conferindo comigo. Nós estamos aqui na Brusque Shop, na Tonteria Bar e Butiquim, da Bonomo Choperia. A galera está chegando e você vai conferindo comigo essa matéria, que é o primeiro, a primeira choperia aqui de Novo Horizonte. Uma choperia que não deixa a desejar nem para as que tem no Triângulo das Bermudas, nem de Laranjeiras. Você que está nos assistindo aí pode estar falando com os amigos para poder vir para cá, porque está por demais, é uma casa de primeira qualidade. Nós vamos estar aqui conversando com a galera. Show do Gal é show de prêmios, vamos estar dando muito prêmio aqui sempre, ok, meu irmão? Venha conferir comigo, vamos lá. Continuando aqui pela Tonteria, essa maravilhosa choperia aqui de Novo Horizonte, nós vamos conversar aqui com o parceiro. Qual é o nome, parceiro? Cláudio. Ô Cláudio, você também faz a composição da casa, né? Você cuida de quê aqui, meu irmão? Eu faço segurança e recepcionista para receber os convidados. Eu morei uns anos na América, esse trabalho lá chama hostess, é quem está recebendo. Então você, além de coordenar lá fora, coordena dentro também. Positivo, eu sou encarregado dos garçons e isso faz agradecer muito a nossa expectativa também até então. É a nossa esperança que a casa bomba, esse estabelecimento está superado. Eu estou vendo que o pessoal que está entrando aqui é muito ordeiro e esse foi um presente para Novo Horizonte, né? Você é morador aqui não? Não, não. Eu não sou morador, mas os povos têm sempre retribuído com bastante expectativa, com certeza. Então essa galera que está chegando é a galera do bem? É a galera do bem, pode ter certeza. A casa está esperando o pessoal chegar de outros lugares e com certeza nós estamos numa expectativa muito grande. Aí, meu irmão, você que está aí nos assistindo, olha só, o Cláudio é quem está aqui, tá pronto para receber você, família, é uma casa do bem, uma casa que você ter o lazer muito tranquilo. Segurança aqui fora para os carros, é tranquilo, Cláudio? Tranquilo, reforçada a segurança, nós temos uma equipe de segurança aí que faz na casa, essa segurança é maravilhosa, então sem problema nenhum, tranquilidade, um ambiente extremamente familiar. Olha aí, galera, não perde essa não, aqui só está faltando você. Continuando aqui por essa festa maravilhosa, Tonteria é Choperia de Novo Horizonte. E tá chegando mais algumas amigas ilustres que nós vamos conhecer. Qual é o nome? Marilene do bairro? Tá vindo conferir pela primeira vez? Tá muito bom. E você, querida? Qual o nome? Marilene, segura aqui, faz favor. Escuta, nós estivemos em Novo Horizonte, no Serra Cidadão. E eu queria conversar contigo, acabei que não, você estava conversando com o prefeito, é isso? Escuta, e é a sua primeira vez na casa? É. A primeira vista, o que está achando? É bonita a casa? Pois é, o show do Gal está aqui para poder receber vocês, é prazer. E eu quero saber um pouquinho, conhecer um pouquinho de você. Você estava conversando com o prefeito, né? Você faz o que da vida?
Ah, é comerciante aqui do bairro? Então essa casa vem compor muito isso, né? O senhor comércio é de quê aqui? Mercearia. Mercearia? Qual é o nome? Então é um bairro da paz, é um bairro tranquilo? É. Então tá muito bom. Prazer conversar com vocês. Sejam bem-vindas. Obrigado. Continuando aqui pela choperia de Novo Horizonte, a festa tá bombando, é na tonteria. E esse aqui é mais um parceiro, é mais um responsável pelo acontecimento. Qual é o nome? João Paulo. João Paulo, como é que foi a sua participação aqui nessa casa? Fala pra nós. A participação minha aqui foi na organização, gestão aqui, né? Pra organizar a casa, deixar ela bem, um ambiente agradável pros clientes, amigos e convidados. A expectativa, né? É, até que as nossas expectativas estão sendo atendidas, que a gente está sendo o intuito de ter bons clientes, amigos e convidados. Eu estou vendo que é o seguinte, nós temos aqui pessoas de Novo Horizonte e pessoas de outros bairros também que já estão sabendo da casa e já estão começando a aparecer, que é uma coisa de tempo, não é isso? É isso, mas foi bem divulgado, né? Fizemos anúncios. Bastantes amigos passam, perguntam, querendo... Você está muito atuante nessa divulgação também, é isso? Estou ajudando também. Ah, muito bom. E nós estamos aí, casa cheia, isso aí. E você hoje está tomando chope ou tá trabalho ou está de off hoje? Não, hoje eu estou só trabalho. Só de boa. Ah, trabalho? Só trabalhando hoje. Aqui, essa galera que está cantando aí é Robson Rodrigues. Muito bom. Bom, cantores bons, excelentes. E nós estamos aí, sempre com novas atrações, novos cantores. E Robson Rodrigues volta na casa ou é a primeira vez ou não volta mais? Volta, volta sim, volta. Tá aí esse público agradável, essas músicas bonitas aí. E é isso aí que vocês estão vendo. Então tá muito bom, a gente vai continuar aqui pela casa. Prazer te conhecer, velho. Parabéns. Aí, galera, esse homem tá aqui na casa, vem pra cá. Choperia. Continuando aqui pela tonteria, é a choperia de Novo Horizonte. Conheceu o parceiro aqui com essa camisona. Qual é o nome? Flávio. Ô, Flávio, e essa camisa aí, meu irmão? É muita honra? Com certeza é. Como é que tá a vocês aí com o Ronaldinho que tá mandando tudo aí que vai pra seleção, verdade? Com certeza agora vai. É? Vai tá lá já, né? Escuta, e é a sua primeira vez na casa? Primeira vez. Fala pra nós aí da... Satisfação, muito boa. O atendimento 100%, muito boa. Nós estamos pontuando muito aqui o seguinte, um atendimento bem, bem simples e bem gostoso, uma coisa que você possa realmente desfrutar de alguns momentos de lazer, né? Com certeza, a casa aconchegante e 100% do atendimento, muito boa. E faz o que da vida, além de tomar uma gelada? Eu trabalho na área de pescados, entendeu? Pescado? Isso, trabalho na Associação de Pescadores. Jacaraípe? Não, Praia do Canto. Praia do Canto? Isso. Então você veio de Vitória pra cá? Com certeza. Galera, olha só a honra, ele veio da Praia do Canto pra vir pra choperia e pra nós isso é muito prestígio, muita honra. A gente agradece muito a sua participação. Obrigado. E volte sempre. Obrigado. Então obrigado, meu irmão. Qual é o seu nome? Luciana. Ei, Luciana, tá gostando da casa? Tô. É a sua primeira vez? Não, segunda. Segunda? Mas vai voltar? Com certeza. Então tá bom. E o show, tá conferindo? Tá bom. Tá tudo bem? A música? Tá. Então tá bom. E faz o que da vida? Eu nada. Mas olha só, é uma honra receber tanta gente bonita aqui na casa, viu? Parabéns, volte sempre. Tá. Conhecer mais uma persona, qual é o nome? Volta aí. Hã? Volta aí. Volta aí, segura aqui, vamos bater um papo. Volta aí, a gente que se conhece há mais tempo, você continua fazendo o que da vida? Tá cantando, não tá? Rapaz, tô fazendo coisa de boa. É? Muita coisa boa. Cantando e participando da cultura capixaba. Isso, importante. Tem que participar. Escuta, é a sua primeira vez aqui na choperia? Eu cumprimentei você aqui hoje. Sim, mas é a sua primeira vez hoje ou já foi outro dia? Primeira vez. Ah, é? Tá gostando? Não, tô gostando. Tá gostando. Mas então... aonde tem o dedo do Gal participando? Obrigado, é sucesso. Obrigado. Com certeza. Olha só, você prometeu de participar com a gente cantando, não se esqueça disso, lembra que você ia mandar pra nós? Não, com certeza, eu não esqueci.
Gente, ainda vai acontecer isso. Você não quer mandar um pedacinho de capela, não? Não. Hoje não. Não, porque é o seguinte, a gente é um parceiro. Ah, tá, parceiro, em dupla. Então você traz ele pra cá pra gente estar conversando. Com certeza, tá bom? Com certeza. Prazer te receber aqui, meu. Obrigado. Valeu. Muito obrigado. Sucesso pra você. Muito obrigado. Pra nós. Ô Márcio, você é do bairro? Sim, sou do bairro. É? Tá gostando da casa? Tá aprovando? Não, tá bom, lugar bom, né? Gostando. É bem-vindo à choperia? Com certeza. Né? É? Escuta, você tá com a moçada bonita aí, hein? E é muito bom receber vocês aqui, chama os amigos pra cá, tá bom? É, sempre que a gente puder a gente vai vir aqui, é? Com certeza. Escuta, e além de ficar à toa tomar um chope, faz o que da vida? Ah, eu trabalho muito, rapaz. Trabalha muito? Com certeza eu trabalho. Trabalha o quê? Eu trabalho na indústria têxtil. Na indústria têxtil? Isso. Então tá bom, prazer te conhecer. Valeu, muito obrigado. Conhecendo essa galera aqui, que a tonteria tá por demais, a festa tá bombando. E tem essa galera aqui do fundo aqui, ó. Vem comigo aqui, Beto. Conhecer essa turma aqui que tá ralando o peito aqui. Vem, parceiro. Vem cá, fala pra mim. Vocês estão desde que horas aqui hoje? Desde 4 horas da tarde, trabalhando. E vai até que horas hoje? Até as 3 horas, 4 horas. Você que tá nessa correria aí atendendo as mesas, fala pra nós aí o seguinte, como é que essa galera tá se comportando? Como é que eles estão sentindo a tonteria, a choperia? Uai, muito bom, foi um sucesso aí, total, inauguração muito boa, o pessoal tá gostando demais aí. A turma que tá vindo é do bem? Tá vindo do bem. Muito bom, bom trabalho pra você, valeu. Conhecer mais um aqui. Vem cá, deixa eu fazer, bater um papinho rápido com esse parceiro aqui. Qual é o nome, parceiro? Wallaston. Esse aqui é o Wallaston? Isso. O Wallaston, como é que você tá sentindo a galera aqui, o público? Rapaz, muito animada a galera aqui. Você hoje tá de garçom? De garçom. Hoje você não tá na Globo, não? Não, tô não. Olha só o fera aqui, parece até que esgalando da Globo, gente, olha só. E faz o que mais ao dia? Trabalha ao dia também, não? Eu tenho uma vidraçaria. Vidraçaria? Vidraçaria. Onde? Bairro Novo Horizonte mesmo, na rua Macuco. Como é que chama a vidraçaria? Castro Glass. Pera aí, nós temos que divulgar isso melhor, ó. Tem muita gente precisando de vida, até eu tô precisando. Claro, é sempre... A vidraçaria, qual é o nome? Castro Glass. Sempre tem um vidro quebrado na sua casa. Exatamente, você faz reposição de vidros. Reposição, box, espelhos. Eu gosto desse papo, eu já trabalhei com vidro também, gosto muito disso. É muito... Espelho, você tem? Espelho, sim, pisotado, lapidado. Ó, pra você ter uma noção, eu tô precisando do espelho, que ele mede mais ou menos 1,30 por 50. Você dá conta de fazer um desse? Agora. 3 dias no prazo de entrega. Então tá bom. Diga pra nós aqui o seu endereço da vidraçaria e o telefone de contato, que muitas pessoas aqui podem estar precisando de vidro, como eu estou precisando. Olha, a vidraçaria Castro Glass fica na rua Macuco, número 10, número 3338-1525. Vai lá, você vai ser bem atendido. Então tá muito bom, prazer te conhecer, parabéns. Quantos anos tem? Quantos anos tem? 24 anos. Olha só, tem 24 anos, já tem vidraçaria, já é um empresário, tá certo? E pode saber que é o seguinte, o Show do Gal, dentro do possível, eu quero até propagar a sua vidraçaria. Você é muito jovem, tá começando, tá no caminho certo. E agora tá fazendo um freelance. Isso, inclusive o Gui aqui, ele é cliente meu, da minha vidraçaria. Ah, é? Então tá bom, prazer te conhecer. Obrigado. Sucesso, velho. Pô, valeu.